A névoa eterna pairava sobre as montanhas de Eldória, onde o reino das sombras se entrelaçava com as florestas ancestrais dos lobos. O castelo de prata, erguido nas encostas geladas, era um bastião de pedra cinzenta e torres que perfuravam o céu noturno como presas afiadas. Ali, no coração das terras Lycan, o ar carregava o cheiro de pinheiros úmidos e terra remexida, misturado ao uivo distante do vento que sussurrava segredos proibidos. Era um lugar de alianças frágeis e ódios antigos, onde vampiros e lobos se toleravam apenas pela frágil trégua imposta pelos deuses da noite. Elara, a princesa do sangue puro, caminhava pelos corredores iluminados por tochas tremeluzentes. Seus cabelos negros caíam como uma cascata de ébano sobre os ombros pálidos e seus olhos de um violeta profundo carregavam o peso de uma linhagem que remontava às origens dos vampiros eternos. Ela era a última de sua casa, uma relíquia viva de pureza que muitos reis cobiçavam. Mas Elara não era mais prisioneira das sombras. A uma lua cheia ela havia feito sua escolha. Thorn, o rei Lycan, cujos olhos dourados prometiam uma paixão selvagem, longe das correntes frias de sua herança vampírica. O salão do trono de prata ecoava com os passos pesados dos guardas-lobos, suas peles marcadas por cicatrizes de batalhas passadas. Thorn estava sentado em seu trono de ossos de veado e ferro forjado, o corpo imponente coberto por uma capa de pele de lobo negro. Seus músculos se tensionavam sob a camisa rasgada, revelando as tatuagens tribais que serpenteavam por seu peito largo. Ele era a encarnação da ferocidade Lycan, alto, com barba espessa e um olhar que podia domar as feras mais selvagens. Quando Elara entrou, ele se ergueu, o ar ao seu redor vibrando com uma energia primal. "Minha rainha", murmurou ele, a voz rouca como o rosnado de uma matilha. Seus dedos fortes envolveram a cintura dela, puxando-a para perto. O calor de seu corpo contrastava com a frieza eterna da pele de Elara, e ela sentiu um arrepio que não era de medo, mas de desejo proibido. "Você parece inquieta esta noite. O que perturba sua alma pura?" Elara hesitou, pressionando a mão contra o peito dele, sentindo o coração bater com a força de um tambor de guerra. A escolha dela havia sido um ato de rebelião. No reino das sombras, seu destino era selado para Draven, o rei vampiro, um ser de beleza letal e poder absoluto. Draven, com sua coroa de espinhos negros e olhos como poços de sangue coagulado, havia-a reivindicado desde que ela era uma criança. Mas Elara ansiava por liberdade, por um amor que não a sufocasse com tradições ancestrais. Thorn lhe oferecera isso, uma união baseada em igualdade, sem instintos selvagens que a faziam se sentir viva. "Sonhos", confessou ela, a voz suave como seda rasgada. "Sonhos com o passado que não me deixa. Draven. Ele não aceitará isso. Sua fúria é como uma tempestade que devora tudo." Thorn rosnou baixo, os dentes à mostra em um sorriso feroz. Ele inclinou o rosto dela para cima, os lábios roçando os dela, em um beijo que era ao mesmo tempo terno e possessivo. O gosto dele era de terra e fogo, uma promessa de noites quentes nas florestas, longe das criptas frias. "Que venha ele, então. Meu reino é forte. Nossos lobos rasgarão as gargantas dos sugadores de sangue antes que toquem em você. Você é minha, Elara." Escolheu o lobo, não a sombra. Mas no fundo de seu coração, Elara sabia que não era tão simples. A linhagem do sangue puro a ligava a Draven por um juramento ancestral, um laço de sangue que pulsava em suas veias como uma maldição. Ela havia fugido do castelo de obsidiana, deixando para trás os salões de mármore negro e os servos de olhos vazios. Mas o rei vampiro não era homem de ser negado. Seus espiões, sombras vivas, já deviam ter sussurrado sobre sua traição. Longe dali, nas profundezas do reino das sombras, o castelo de obsidiana se erguia como uma fortaleza de trevas eternas. Suas torres espiralavam para o céu, banhadas pela luz prateada da lua, que nunca se punha completamente. O ar era pesado com o aroma de incenso de rosas murchas e sangue fresco, e o trono de Draven,
esculpido em ébano e cravejado de rubis, rangia sob seu peso. Ele era a perfeição vampírica, pele como porcelana, cabelos prateados caindo até os ombros e uma presença que fazia o ar gelar. Seus lábios, sempre curvados em um sorriso perigoso, escondiam presas que haviam derrubado impérios. Draven segurava uma taça de cristal, o líquido carmesim girando como um redemoinho de fúria contida. Seus conselheiros vampiros ancestrais com mantos bordados em fios de prata ajoelhavam-se a seus pés. Um deles, um homem esguio chamado Vesper, ergueu a cabeça, os olhos vermelhos brilhando com temor. Majestade, disse Vesper, a voz trêmula. A princesa Elara foi vista nas terras Lycan. Ela se uniu ao rei Thorn em um ritual sob a lua cheia. Os lobos a protegem como se fosse uma de suas fêmeas. O copo se estilhaçou na mão de Draven, o sangue dele se misturando ao vinho no chão de pedra polida. Seus olhos se estreitaram, uma dor antiga ressurgindo como uma ferida reaberta. Elara era sua. Desde o dia em que a vira pela primeira vez, uma criança de olhos violeta em meio à corte, ele soubera que ela completaria sua eternidade. O sangue puro era raro, um presente dos deuses para fortalecer sua linhagem. Mas ela o rejeitara, escolhendo o cheiro de cão selvagem em vez da elegância das sombras. Ela é minha por direito, sibilou Draven, levantando-se com uma graça felina. Sua capa de veludo negro ondulou como asas de corvo. O juramento de sangue não pode ser quebrado. Preparem as legiões. Invadiremos o castelo de prata ao amanhecer. Tragam-na de volta, viva, mas se o lobo tocar nela novamente, que sua cabeça adorne minhas muralhas. Os conselheiros se curvaram, o salão ecoando com murmúrios de obediência. Draven caminhou até a varanda, olhando para as montanhas distantes. O vento frio carregava o uivo dos lobos, um desafio que ele aceitaria com prazer. Elara sentiria sua presença em breve, o puxão irresistível do laço que os unia. Ele a reconquistaria, não com força bruta, mas com o fogo sombrio que ela negava em si mesma. O desejo que ardia entre eles era mais antigo que as montanhas, e nem mesmo um rei Lycan o apagaria. Enquanto isso, no castelo de prata, Elara se afastou dos braços de Thorn, o coração acelerado. Uma sensação de presságio a invadiu, como se as sombras do passado se aproximassem. Ela olhou pela janela, para a névoa que se adensava nas encostas. Algo vinha, algo inevitável, e no fundo de sua alma pura, uma parte dela ansiava por isso. A névoa se adensava como um manto vivo ao redor do castelo de prata, engolindo as torres em um véu cinzento que sussurrava promessas de tempestade. Elara parou junto à janela, os dedos frios pressionando o vidro embaçado, enquanto o vento uivava lá fora, carregando o eco distante de lobos patrulhando as encostas. Seu coração, esse traidor eterno, batia em um ritmo irregular, como se sentisse o puxão invisível do laço de sangue que a amarrava a Draven. Ela havia escolhido Thorn, a ferocidade quente dos Lycans em vez da frieza calculada dos vampiros, mas a escolha não apagava as sombras que a perseguiam. Thorn se aproximou por trás, seus passos silenciosos apesar do tamanho imponente. Seus braços fortes a envolveram, o calor de sua pele irradiando através da fina camisola que ela usava, aquecendo o frio inerente de sua natureza vampírica. Ele enterrou o nariz no pescoço dela, inalando seu aroma de rosas noturnas e algo mais antigo, mais puro. "O que vê nas sombras, minha rainha?" murmurou ele, a voz grave vibrando contra sua orelha, enviando um tremor de desejo por sua espinha. Elara se virou nos braços dele, os olhos violeta encontrando os dourados dele, cheios de uma possessividade, que a fazia se sentir ao mesmo tempo segura e exposta. "Nada que eu queira ver", respondeu ela, traçando os contornos das tatuagens em seu peito com as unhas. Cada linha contava uma história de caçadas sob a lua, de vitórias contra as trevas que os vampiros representavam. "Mas sinto ele, Thorn, Draven, como se sua fúria já estivesse no ar, misturada à névoa." Ele rosnou baixo, um som primal que ecoou pelo quarto amplo, mobiliado com peles grossas e tapeçarias tecidas com fios de lã de lobo. Puxou-a para a cama, um amontoado de lençóis quentes e almofadas de penas,
e a deitou com gentileza surpreendente para um rei acostumado à guerra. Deixe que sinta. Meu povo não teme as presas afiadas. Nós lutamos com garras e dentes, não com ilusões de eternidade. Seus lábios roçaram os dela. Um beijo lento que começou como consolo e se transformou em fome. A língua dele explorou a dela, sabor de mel silvestre e terra úmida, despertando em Elara um fogo que ela raramente permitia queimar. Ela se entregou por um momento, as mãos enredando nos cabelos castanhos dele, puxando-o mais perto. O corpo de Thorne era uma fornalha viva, contrastando com sua pele pálida e fria, e cada toque dele a fazia questionar sua herança. Nos braços de um Lycan, ela não era mais a princesa frágil do sangue puro, mas uma fêmea desejada, selvagem em sua própria essência. Ensine-me a ser como vocês, sussurrou ela contra sua boca, os quadris se movendo instintivamente contra os dele. A correr livre nas florestas, sem correntes, Thorne sorriu, os dentes brancos reluzindo na luz fraca das velas de sebo. Ele deslizou a mão por sua coxa, erguendo a camisola devagar, os dedos calejados traçando padrões que a faziam arquear as costas. Você já é livre, Elara. O ritual da lua cheia nos uniu. Seu sangue flui no meu agora e o meu no seu. Ele a beijou no ombro, mordiscando levemente a pele, não o suficiente para ferir, mas para marcar com um hematoma que se curaria rápido em sua regeneração vampírica. O prazer era cru, sem as formalidades da corte vampírica, e Elara gemeu, rendendo-se ao ritmo que ele ditava, dança de corpos que apagava por instantes o medo. Mas o momento foi interrompido por um rugido distante, vindo das muralhas externas. Thorne se ergueu de imediato, os músculos tensionados como cordas de arco, os olhos alertas. Patrulheiros, disse ele vestindo a camisa com pressa. Algo os inquieta. Fique aqui. Elara se sentou, o coração acelerado, ajustando a roupa com mãos trêmulas. Não sou frágil, Thorne. Deixe-me ir com você. Ele hesitou, mas assentiu estendendo a mão. Juntos, desceram as escadarias de pedra irregular, o ar ficando mais frio à medida que se aproximavam do pátio principal. O castelo de prata pulsava com vida Lycan. Lobos em forma humana corriam de um lado para o outro, armados com machados de prata e arcos curtos, enquanto outros, em suas formas bestiais, uivavam para a lua que começava a se erguer. O cheiro de suor e fumaça de fogueiras se misturava ao da névoa úmida, criando uma atmosfera de urgência primal. No pátio, um grupo de sentinelas se reunia em torno de um lobo jovem, ferido, com cortes profundos no flanco. Sua pelagem cinzenta estava manchada de sangue, e ele ofegava, voltando à forma humana aos poucos. Thorne se ajoelhou ao lado dele. Elara logo atrás, sentindo o laço de matilha que os unia a todos. — O que aconteceu, Kael? — perguntou Thorne, a voz firme, mas carregada de preocupação. O jovem engoliu em seco, os olhos selvagens. — Sombras, majestade, não lobos nem humanos. Elas se movem como fumaça, espiando das bordas da floresta. Vi olhos vermelhos na névoa e um cheiro, de sangue antigo, como o dos sugadores. Estão se aproximando, testando nossas defesas. Um murmúrio de raiva se espalhou pelo pátio. Elara sentiu um frio na espinha. O laço de sangue com Draven latejando em resposta, como se ele a chamasse através da distância. Ela apertou a mão de Thorne, mas seus olhos se voltaram para as montanhas, onde a névoa parecia mais densa, quase viva. Draven não esperaria o amanhecer. Ele viria como uma praga, silencioso e inexorável. Thorne se levantou, erguendo a voz para que todos ouvissem. Reforcem as muralhas. Dobrem as patrulhas nas florestas. Se os vampiros ousarem pisar em nossas terras, que sintam o gosto das nossas presas. Elara é nossa rainha agora. Protejam-na com suas vidas. Os Lycans rugiram em uníssono, uma onda de lealdade feroz que encheu o ar. Mas enquanto Thorne a puxava de volta para dentro, Elara não pôde ignorar o sussurro em sua mente, uma voz sedutora e fria que ecoava como um eco do passado. Você não pode fugir de mim, minha princesa. O sangue nos une para sempre. Ela estremeceu, o desejo conflituoso se agitando em seu peito, o calor de Thorne contra a escuridão magnética de Draven. A invasão estava próxima.
e com ela o teste de sua escolha. A névoa se infiltrava pelas frestas das muralhas do castelo de prata, como dedos gélidos, carregando um cheiro metálico de sangue e decadência que fazia os lobos rosnam inquietos. Elara seguia Thorne pelos corredores estreitos, o eco de seus passos misturando-se ao burburinho de vozes urgentes que ecoavam do pátio. Seu corpo ainda formigava com o toque dele, mas o medo agora se entrelaçava ao desejo, um nó apertado em seu estômago que a fazia questionar cada decisão. O laço de sangue com Draven pulsava como uma veia exposta, enviando vislumbres de fúria fria através de sua mente, imagens de olhos vermelhos brilhando na escuridão, de presas reluzindo sob a lua. Thorne parou em uma alcova iluminada por uma tocha solitária, virando-se para ela com uma intensidade que a prendia no lugar. Seus olhos dourados, geralmente cheios de fogo primal, agora carregavam uma sombra de preocupação. Ele ergueu a mão, traçando o contorno de seu rosto com o polegar calejado, o calor de sua pele contrastando com o frio dela. "Não tema, Elara", disse ele, a voz baixa e rouca, como o rosnado de um lobo protetor. "Eu não deixarei que ele a leve. Você é parte da matilha agora. Seu sangue é meu e o meu o seu. Isso nos torna invencíveis." Ela se inclinou para o toque, ansiando pelo conforto que ele oferecia. Mas as palavras de Draven ecoavam em sua cabeça, um sussurro sedutor que a fazia tremer. "Você sente, não sente? O puxão que nos une é mais forte que qualquer ritual Lycan." Elara apertou os olhos, afastando a voz, e pressionou os lábios nos de Thorne em um beijo desesperado. Era faminto, urgente, como se pudesse apagar as sombras com o calor dele. Suas línguas se entrelaçaram, o gosto dele, selvagem, terroso, inundando seus sentidos, fazendo-a esquecer por um instante a maldição de sua linhagem. As mãos dele desceram por suas costas, puxando-a contra o peito largo, e ela sentiu a rigidez de seu desejo pressionando contra ela, uma promessa de paixão que a ancorava à realidade. Mas o momento se quebrou com o som de um sino de alarme, grave e insistente, reverberando pelas pedras antigas. Thorne se afastou relutante, os músculos tensionados sob a camisa. "Fique no salão principal", ordenou ele, a voz firme, mas os olhos suplicando por sua compreensão. "Os anciãos a protegerão. Eu vou para as muralhas." Elara balançou a cabeça, a determinação acendendo em seu peito como uma chama violeta. "Não me trate como uma donzela indefesa, Thorne. Meu sangue puro me dá força. Eu luto ao seu lado." Seus olhos se encontraram, e por um segundo ele viu a guerreira por trás da princesa, a vampira que havia sobrevivido às intrigas da corte de obsidiana. Com um aceno relutante, ele pegou sua mão e juntos correram para o pátio, onde o caos já se instalava. O ar noturno estava carregado de tensão, a lua cheia lançando uma luz prateada sobre as muralhas reforçadas com espinhos de ferro e peles esticadas como tambores de guerra. Lobos em forma híbrida, meio homem, meio fera, patrulhavam as ameias, suas garras arranhando a pedra enquanto uivavam desafios para a floresta escura. O cheiro de fumaça subia das fogueiras acesas às pressas, misturando-se ao odor acre de medo e raiva. Kael, o sentinela ferido, agora de pé com o flanco enfaixado, apontou para as bordas da névoa. "Lá, majestade. Eles vêm como fantasmas." Elara esticou os sentidos vampíricos, o mundo se afiando em tons de cinza e vermelho. Ela viu então silhuetas esguias emergindo da bruma, vampiros menores da legião de Draven, com capas negras que se fundiam à noite. Seus olhos brilhavam como brasas, e eles se moviam com uma graça letal, testando as defesas com arcos de osso que disparavam flechas envenenadas. Uma delas zuneu perto de Thorne, cravando-se na madeira de uma porta. Ele rosnou, transformando-se parcialmente, presas alongadas e garras estendidas, enquanto liderava uma carga contra os invasores. O primeiro confronto explodiu em fúria primal. Um vampiro saltou das sombras, suas presas à mostra, mirando o pescoço de um lobo jovem. Elara agiu por instinto, sua velocidade sobrenatural a levando adiante como um borrão. Ela agarrou o braço do atacante, torcendo-o com força suficiente para ouvir o estalo do osso, e enterrou as unhas em sua garganta,
rasgando a carne fria. Sangue negro jorrou, e o vampiro caiu, gorgolejando uma maldição. Thorne a viu, um brilho de orgulho misturado a temor em seus olhos, e lutou ao lado dela, suas garras dilacerando outro inimigo em um borrifo de vísceras. Mas o verdadeiro terror veio do horizonte. A névoa se partiu como um véu rasgado, revelando a vanguarda de Draven. Uma horda de sombras vivas, vampiros ancestrais montados em corcéis de ébano que galopavam silenciosos sobre as encostas geladas. No centro, erguia-se Draven em pessoa, sua silhueta imponente contra o céu estrelado. Ele usava uma armadura de couro negro cravejada de rubis, a coroa de espinhos reluzindo como uma auréola de trevas. Seus olhos, poços de sangue coagulado, fixaram-se diretamente em Elara, atravessando a distância como uma flecha. O laço de sangue latejou violentamente, e ela cambaleou, uma onda de desejo e dor a invadindo. Memórias de toques frios, de promessas sussurradas em criptas, de uma paixão que ela havia negado, mas nunca esquecido. Elara! Gritou Thorne, cortando um caminho até ela, o corpo salpicado de sangue inimigo. Ele a ergueu nos braços, carregando-a para trás das linhas, enquanto os lobos formavam uma barreira feroz. Ele está aqui por você, mas não o terá. Ela se agarrou a ele, o coração dividido entre o calor protetor de Thorne e o chamado irresistível de Draven. Do outro lado do pátio, o rei vampiro desmontou com elegância felina, sua voz ecoando como um trovão suave através do caos. Princesa do sangue puro, sua escolha é uma ilusão. Volte para mim, e pouparei esses cães. O laço nos une. Sinta-o e veja a verdade. Os lobos rugiram em desafio, mas Elara sentiu o chão tremer sob os cascos dos corcéis aproximando-se. A batalha se intensificava, flechas e garras colidindo em uma sinfonia de morte, enquanto a névoa engolia tudo em um abraço sufocante. Thorne a depositou em segurança relativa, beijando sua testa com urgência. Lute por nós, minha rainha. Por mim. Mas em seus olhos violeta, lágrimas de sangue se formavam, traídas pelo puxão que a arrastava para as sombras. Draven avançava, e com ele, o inevitável confronto que testaria não só sua lealdade, mas o fogo em sua alma. A batalha irrompeu como uma ferida aberta na noite, o pátio do Castelo de Prata se transformando em um caos de presas, garras e sangue derramado. A névoa densa se contorcia ao redor das muralhas, carregando o fedor metálico de feridas frescas e o uivo agonizante dos caídos. Elara se ergueu, o coração martelando contra as costelas como um prisioneiro em fuga, enquanto Thorne rugia ordens para sua matilha, sua forma semi-bestial cortando o ar com garras que rasgavam a carne dos vampiros invasores. O calor de seu corpo ainda ecoava em sua pele, um lembrete ardente do que eles haviam compartilhado momentos antes, mas agora era ofuscado pela visão de Draven avançando, sua silhueta, uma lâmina de escuridão contra a lua prateada. Ela correu para o centro do confronto, os pés descalços chapinhando em poças de sangue que se misturavam à lama gelada das encostas. Seus sentidos vampíricos se aguçavam, captando cada detalhe. O som abafado de flechas cravando em escudos de couro, o cheiro acre de suor Lycan e o sussurro sedutor do laço de sangue que a puxava para Draven como um ímã invisível. Um vampiro menor, um espião de olhos vermelhos e capa esfarrapada, saltou em sua direção, as presas à mostra em um rosnado faminto. Elara não hesitou. Sua herança pura despertou, concedendo-lhe uma velocidade que a fez girar como uma sombra viva. Ela cravou as unhas em seu peito, sentindo o osso ceder sob a pressão, e o corpo dele desabou aos seus pés, gorgolejando uma súplica inútil. Elara! A voz de Thorne cortou o tumulto, rouca e carregada de fúria protetora. Ele derrubou 2 inimigos com um golpe só, o peito largo salpicado de sangue negro, os olhos dourados flamejando enquanto se aproximava dela. Seus músculos se tensionavam sob a camisa rasgada, revelando as tatuagens tribais que pareciam pulsar com vida própria. Ele a agarrou pelo braço, puxando-a para trás de uma barricada improvisada de carroças viradas, o toque firme, mas gentil, como se temesse quebrá-la. Fique perto, esses sugadores não valem seu sangue. Mas Elara se desvencilhou,
os olhos violeta faiscando com uma mistura de raiva e desejo conflituoso. O laço com Draven latejava em suas veias, enviando flashes de memórias proibidas. Toques frios em salões de obsidiana, sussurros de promessas eternas que a faziam questionar sua escolha. Eu não sou sua para proteger como uma cria, Thorn, rebateu ela, a voz trêmula, mas firme, o peito arfando com o esforço da luta. Eu escolhi você, mas isso não apaga quem eu sou. Draven, ele sente o mesmo puxão que eu sinto. Thorn parou, o rosto marcado por cicatrizes endurecendo em uma máscara de dor. Ele a puxou para si apesar de tudo, os lábios roçando sua orelha em um gesto que era ao mesmo tempo possessivo e vulnerável. Então lute contra ele, minha rainha. Sinta meu calor, não a frieza dele. Seus dedos traçaram a curva de sua cintura, um toque breve mas elétrico que reacendeu o fogo entre eles mesmo no meio do inferno. O beijo que se seguiu foi breve, feroz, um choque de línguas e dentes que selava uma promessa de sobrevivência. O gosto dele, selvagem, como terra molhada após a chuva, a ancorou dissipando por um instante o veneno do laço ancestral. Do outro lado do pátio, Draven observava, imóvel como uma estátua de mármore negro, enquanto sua legião abria caminho com precisão letal. Seus corcéis de ébano relinchavam baixo, olhos brancos como luas mortas, e os vampiros ancestrais ao seu redor moviam-se como névoa viva, suas espadas curvas cortando lobos com eficiência cruel. Ele desmontou com graça felina, a armadura de couro negro moldando seu corpo esguio e poderoso, os cabelos prateados caindo como fios de luar sobre os ombros. Seus olhos, poços de sangue coagulado, fixaram-se em Elara com uma intensidade que a fez congelar, o laço pulsando como uma ferida aberta. Ele ergueu a mão e o ar pareceu gelar, as sombras ao seu redor se contorcendo em tentáculos que derrubaram 3 Lycans de uma vez. Pare essa loucura, Draven! Gritou Elara, avançando alguns passos, ignorando o rugido de advertência de Thorn. Sua voz ecoou sobre o clamor da batalha, carregada de emoção crua, raiva, saudade, desejo reprimido. O vento gelado das montanhas chicoteava seus cabelos negros, e ela sentiu o frio ancestral de sua linhagem se erguer, contrastando com o calor residual dos braços de Thorn. Eu fiz minha escolha. O juramento de sangue não me prende mais. Draven sorriu, um gesto lento e perigoso que revelava presas afiadas, brancas como marfim. Ele caminhou em direção a ela, ignorando os lobos que se jogavam em seu caminho, derrubando-os com gestos casuais que enviavam corpos voando como folhas ao vento. O cheiro dele chegou até Elara antes mesmo de sua presença. Rosas murchas e sangue antigo, uma essência que a envolvia como um abraço sombrio. Ah, minha princesa, murmurou ele, a voz suave como veludo rasgado, ecoando em sua mente através do laço. Você pode negar com palavras, mas seu sangue canta por mim. Sinta isso. Ele estendeu a mão, e uma onda de energia fria a atingiu, forçando-a a cair de joelhos, visões inundando sua mente. Noites em obsidiana, onde ele a ensinara o prazer das sombras, toques que a faziam se render à eternidade. Thorn rosnou, transformando-se completamente em sua forma bestial, um lobo colossal de pelagem negra e olhos flamejantes. Ele saltou sobre Draven, garras estendidas, mas o rei vampiro se moveu como fumaça, esquivando-se e contra-atacando com uma lâmina que cortou o flanco do rei Lycan. Sangue quente jorrou, e Thorn uivou de dor, caindo ao lado de Elara. Ela se arrastou até ele, pressionando as mãos na ferida, lágrimas de sangue escorrendo por seu rosto pálido. Não. Thorn, aguente. O pânico a consumia, o amor por ele se entrelaçando ao horror de perdê-lo para o passado que a perseguia. Draven parou a poucos metros, o peito subindo e descendo com uma respiração controlada, os olhos fixos nela com uma mistura de triunfo e anseio. Veja o que sua escolha causa, Elara. Esses lobos são selvagens, mas frágeis. Volte comigo, e eu curarei isso. Nosso laço é redenção, não destruição. Sua voz era uma carícia sedutora, prometendo o conforto de uma paixão sombria. Mas Elara ergueu o olhar, a determinação queimando em seu peito.
Você é o destruidor, Draven, sussurrou ela, ajudando Thorne a se erguer, sentindo a força da matilha fluir através dele. Os lobos restantes se reuniram, uivando em uníssono, uma muralha de presas e fúria. A névoa se adensava, engolindo os combatentes, mas Elara sabia que a verdadeira batalha era interna. O fogo de Thorne contra as sombras de Draven. Enquanto as legiões colidiam novamente, ela se preparou para o confronto que definiria seu destino. O coração dividido entre dois reis, dois mundos. Uma escolha que sangrava como a ferida de seu amado. A névoa se contorcia como serpentes vivas ao redor do pátio ensanguentado, engolindo os gemidos dos feridos e o clangor de lâminas contra garras. O ar estava espesso com o fedor de sangue Lycan e vampírico, misturado ao cheiro úmido de terra remexida pelas patas dos corcéis de ébano, que galopavam pelas muralhas. Elara sustentava Thorne, o peso de seu corpo semi-bestial pressionando contra ela, o sangue quente escorrendo entre seus dedos enquanto ela tentava estancar a ferida profunda em seu flanco. Seus olhos violeta, nublados por lágrimas carmesins, encontravam os dele. Dourados, flamejantes apesar da dor, cheios de uma confiança feroz que a ancorava no caos. "Aguente, meu amor", sussurrou ela, a voz rouca de desespero, inclinando-se para lamber o corte, seu instinto vampírico buscando curar com a saliva que acelerava a regeneração Lycan. O gosto salgado de seu sangue a invadiu, selvagem e vital, contrastando com o veneno frio do laço que pulsava em suas veias. Thorne rosnou baixo, a mão calejada apertando sua nuca, puxando-a para um beijo breve e urgente, os dentes roçando seus lábios em uma marca de posse que a fazia tremer de desejo, mesmo no inferno da batalha. "Eu não caio fácil, rainha", murmurou ele contra sua boca, o hálito quente como o fogo de uma forja. Seus músculos se contraíam sob a pelagem parcial, e ele se ergueu devagar, apoiando-se nela, os olhos fixos em Draven, que avançava com passos calculados como um predador saboreando a caçada. A matilha Lycan se reorganizava ao redor deles, uivos ecoando das encostas geladas, uma onda de fúria primal que fazia a névoa recuar por um instante, revelando corpos mutilados espalhados como oferendas aos deuses da noite. Draven parou a 10 passos de distância, sua presença uma força gélida que congelava o ar, os rubis em sua armadura reluzindo como gotas de sangue sob a lua. Seus cabelos prateados dançavam ao vento montanhoso e seus lábios se curvaram em um sorriso que era ao mesmo tempo cruel e anseioso, revelando presas que brilhavam como lâminas de marfim. Ele ignorou os lobos que rosnavam ao seu redor, o olhar poços de sangue coagulado cravado em Elara, atravessando-a como uma carícia proibida. O laço de sangue entre eles latejava violentamente, enviando ondas de memórias sensuais. Noites em obsidiana, onde ele a havia tocado com dedos frios que acendiam fogos internos, sussurrando segredos de eternidade em sua orelha. "Veja o que você causou, minha princesa", disse Draven, a voz suave como seda rasgada, ecoando sobre o tumulto como um feitiço. Ele estendeu a mão, e Elara sentiu o puxão irresistível, uma corrente invisível que a arrastava para frente, fazendo suas pernas fraquejarem. "Esse lobo sangra por sua ilusão de liberdade. Volte para mim. Sinta o laço verdadeiro, o que nos moldou desde o berço de sua linhagem. Eu a farei rainha das sombras, não uma fêmea acorrentada a instintos bestiais." Elara cambaleou, o conflito rasgando seu peito como garras. O calor de Thorne a queimava por trás, sua mão firme em sua cintura, ancorando-a ao presente, enquanto o frio de Draven a seduzia com promessas de completude. Ela ergueu o queixo, os cabelos negros chicoteando seu rosto pálido, e deu um passo à frente, rompendo o toque de Thorne por um instante que doeu como uma traição. "Você me sufocava, Draven", rebateu ela, a voz trêmula mas carregada de fogo, ecoando pelas pedras antigas do castelo. "Seu amor é uma prisão de mármore negro, fria como as criptas onde você me escondeu. Eu escolhi o calor, a vida que pulsa, não a eternidade vazia." Thorne rosnou ao seu lado, transformando-se de volta à forma humana o suficiente para falar.
o flanco ainda sangrando, mas sua postura imponente, os músculos definidos tensionados como cordas de arco. Ele se posicionou entre ela e Draven, o peito arfando, os olhos dourados faiscando com uma mistura de ciúme e determinação. Ela é minha, sugador, cuspiu ele, a voz grave como um trovão nas montanhas. Seu laço é uma maldição antiga. O nosso é forjado no sangue e no fogo da lua. Toque nela novamente, e eu arrancarei sua cabeça imortal. Draven riu, um som baixo e melodioso que cortou o ar como uma lâmina, fazendo os lobos mais próximos recuarem instintivamente. Ele moveu-se com velocidade sobrenatural, desarmando 2 guardas Lycan com um gesto fluido, as sombras ao seu redor se erguendo como tentáculos que envolveram as pernas de Thorn, imobilizando-o por um segundo fatal. Elara gritou, lançando-se para a frente, sua herança de sangue puro despertando em uma explosão de força. Ela colidiu com Draven, as mãos pressionando seu peito frio, sentindo o coração dele bater devagar, eterno, contra o dela, que acelerava com emoção crua. Por um momento, o mundo parou. Seus corpos se tocaram, o contraste elétrico entre o frio dele e o resíduo de calor de Thorn a fazendo ofegar. Draven inclinou a cabeça, os lábios roçando sua orelha em um sussurro que era puro sedução. Sinta isso, Elara. Meu toque desperta o que você nega. Deixe-me provar seu sangue puro novamente, e você se lembrará por que fugiu para mim primeiro. Seus dedos traçaram sua clavícula, descendo devagar pela curva de seu pescoço. Um gesto que enviou arrepios de desejo proibido por sua espinha, misturando terror e anseio. Mas Elara empurrou-o com violência, os olhos violeta flamejando como ametistas sob a lua. Não! Gritou ela, a voz ecoando pelas encostas, despertando um coro de uivos da matilha. O laço se esticou, doloroso, mas ela o rompeu com pura vontade, sentindo o apoio de Thorn como uma força vital fluindo através dela. Ele se libertou das sombras, rugindo e atacando Draven com garras estendidas, os 2 reis colidindo em um turbilhão de fúria. Garras rasgavam couro negro, presas mordiam ar, e sangue jorrava em arcos vermelhos contra a névoa. Elara recuou, o coração partido entre os 2, mas sua escolha se solidificando como ferro forjado. Ela ergueu as mãos, invocando o poder de seu sangue puro, uma onda de energia violeta que repeliu os vampiros menores, dando aos Lycans uma brecha para contra-atacar. Thorn acertou um golpe em Draven, rasgando sua armadura e expondo a pele porcelana manchada de vermelho. O rei vampiro cambaleou, os olhos se arregalando em surpresa e dor, mas ele se ergueu, o sorriso voltando, agora tingido de respeito relutante. Isso não acaba aqui, princesa, sibilou Draven, recuando enquanto sua legião se reorganizava, a névoa os engolindo como um manto protetor. O laço nos chamará de volta. Você é minha por destino. Seus olhos se demoraram nela, uma promessa sombria de retornos, antes de ele montar e liderar a retirada, deixando o pátio um campo de mortos e feridos. Thorn caiu de joelhos ao lado de Elara, exausto mas vitorioso, puxando-a para seus braços. O calor dele a envolveu, dissipando o frio residual de Draven, e ela enterrou o rosto em seu pescoço, inalando seu cheiro de terra e vitória. Eu escolhi você, murmurou ela, os lábios roçando sua pele salgada, e lutarei por isso, Thorn, pelo nosso fogo. Mas enquanto a matilha uivava em triunfo, Elara sentiu o laço pulsar fracamente, um sussurro distante de Draven ecoando em sua mente. Não por muito tempo. A névoa se dissipava, revelando as montanhas eternas de Eldória, mas a sombra da invasão pairava, prometendo que a verdadeira batalha, a do coração dividido, mal havia começado. A névoa residual pairava como um véu ferido sobre o pátio devastado do Castelo de Prata, onde o chão de pedra rachada estava marcado por sulcos de garras e poças de sangue coagulado que refletiam a lua em declínio. O vento das montanhas uivava abaixo, carregando o aroma metálico da carnificina misturado ao cheiro terroso de pinheiros úmidos e peles aquecidas pela batalha. Os Lycans sobreviventes se moviam como sombras exaustas, carregando os feridos para as masmorras convertidas em enfermarias, seus uivos de vitória ecoando fracos contra as encostas geladas. Elara,
Ajoelhada ao lado de Thorne, sentia o peso da noite em seus ombros pálidos, o corpo ainda vibrando com o resíduo da adrenalina e do laço rompido que latejava como uma cicatriz fresca em sua alma. Thorne se apoiava nela, o flanco enfaixado com tiras de pano rasgado, o sangue dele manchando sua camisola fina como um juramento carmesim. Seus olhos dourados, nublados pela dor, encontraram os dela com uma intensidade que a fez prender a respiração. O calor de sua pele irradiava através do tecido, contrastando com o frio eterno que corria em suas veias vampíricas, e ele ergueu a mão calejada para traçar o contorno de seu rosto, os dedos trêmulos mas possessivos. Você lutou como uma loba, Elara, murmurou ele, a voz rouca como o rosnado de uma matilha unida, carregada de orgulho e um desejo que não se apagava nem na exaustão. Seu fogo salvou-nos, mas vejo a sombra em seus olhos. Ele ainda a chama? Ela hesitou, o peito arfando com o peso da confissão. O laço de sangue com Draven pulsava fracamente agora, um sussurro sedutor que ecoava em sua mente como ecos de criptas frias, toques gelados em salões de obsidiana, promessas de eternidade que a faziam questionar sua liberdade. Lágrimas de sangue escorreram por suas bochechas, quentes contra a pele pálida, e ela pressionou a testa contra a dele, inalando o cheiro selvagem de terra e suor que a ancorava à realidade. Ele tenta, admitiu ela, a voz suave como seda rasgada, os lábios roçando os dele em um toque que era ao mesmo tempo consolo e fome. O juramento ancestral é como veneno em minhas veias, Thorne. Sinto sua frieza me puxando, prometendo uma paixão sombria que eu conheci antes de você. Mas seu calor me queima mais fundo. Eu escolhi isso. Escolhi você. Thorne rosnou baixo, um som primal que vibrava em seu peito largo, e a puxou para si com uma força surpreendente, ignorando a dor que o fazia estremecer. Seus braços a envolveram como raízes antigas, o corpo imponente moldando-se ao dela em uma dança de curvas e músculos tensos. O beijo que se seguiu foi devorador, urgente, as línguas se entrelaçando em um ritmo que apagava o caos ao redor. O gosto dele era de vitória e desejo reprimido, mel silvestre misturado ao sal do sangue, e Elara se rendeu, as mãos enredando nos cabelos castanhos dele, puxando-o mais perto, até que o mundo se resumisse ao calor pulsante entre eles. Seus quadris se moveram instintivamente contra os dele, sentindo a rigidez de sua excitação pressionar através das roupas rasgadas, uma promessa de união que a fazia gemer contra sua boca. Eles se afastaram devagar, ofegantes, e Thorne a ergueu nos braços como se ela fosse leve como a névoa, carregando-a para longe do pátio, para os corredores internos do castelo onde as tochas tremeluziam em suportes de ferro forjado. O ar ali era mais quente, impregnado do aroma de peles curadas e ervas curativas, e ele a depositou na cama de lençóis grossos no quarto real, um ninho de conforto primal sob as vigas de madeira entalhada com runas Lycan. Deixe-me mostrar a você, sussurrou ele, os olhos dourados flamejando enquanto deslizava as mãos por suas coxas, erguendo a camisola devagar, revelando a pele pálida marcada por arranhões da batalha. Seus dedos traçaram padrões sensuais, calejados mas gentis, despertando arrepios que a faziam arquear as costas. O laço dele é frieza, o nosso é fogo. Sinta como seu corpo responde a mim, Elara. Deixe que eu apague as sombras. Ela assentiu, o coração acelerado, e se entregou ao toque dele, os gemidos ecoando baixos no quarto, enquanto ele explorava cada curva com devoção feroz. Seus lábios desceram por seu pescoço, mordiscando levemente a junção do ombro. Não para ferir, mas para marcar com um hematoma que se curaria em prazer. O contraste era inebriante, o calor de Thorne invadindo sua frieza, o ritmo de seus corpos se sincronizando em uma dança antiga, selvagem, que fortalecia o ritual da lua cheia. Elara cravou as unhas em suas costas, sentindo os músculos se contraírem sob sua pele, e sussurrou contra sua orelha. Você me faz viva, Thorne. Seu toque é liberdade, não correntes. Eu o sinto em cada batida do meu coração, agora misturado ao seu.
Enquanto o clímax os envolvia em ondas de êxtase, o laço com Draven se esticou como uma corda prestes a romper. Uma visão invadiu sua mente. Draven, em seu trono de ébano, os olhos poços de sangue coagulado, fixos no horizonte das montanhas, a mão pressionada no peito, como se sentisse a traição. Você me rejeita, mas o sangue nos une para sempre, ecoou sua voz, sedutora e dolorida, uma última tentativa de puxá-la para as sombras. Elara gritou, não de dor, mas de liberação, canalizando o poder de seu sangue puro em uma rejeição final. O laço se partiu com um estalo audível em sua alma, uma dor aguda que se transformou em alívio, deixando apenas um eco distante, como um sonho desvanecendo ao amanhecer. Thorne a segurou firme, ofegante, os corpos ainda entrelaçados em um emaranhado suado de lençóis. Está feito? Perguntou ele, a voz baixa, os dedos traçando círculos suaves em sua barriga, um gesto terno que prometia mais que paixão, uma vida compartilhada. Ela sorriu, os olhos violeta brilhando com uma luz nova, livre. Está. O passado é sombra agora. Eu sou sua rainha Lycanthorn, pelo fogo da matilha, pela lua que nos uniu. Eles se beijaram devagar, um selo de redenção, enquanto o vento lá fora uivava em aprovação, as montanhas de Eldória testemunhando sua transformação. Mas no fundo de seu coração, Elara sabia que Draven não esqueceria. As sombras do Reino das Sombras se estendiam longas e um dia, talvez, ele retornasse. Por ora, porém, o calor de Thorne era suficiente. Um farol na eternidade, guiando-a para um futuro de desejo e lealdade forjados no sangue e no amor. O castelo de prata se erguia forte, e com ele, sua nova linhagem, uma ponte entre mundos, nascida da escolha corajosa de uma princesa do sangue puro.